Bom dia, meus amores. Aqui é a professora Keila. Hoje vamos estar vendo nossa videoaula sobre os seres vivos. Tudo que tem vida nasce, cresce, se desenvolve e morre. Tem o que? São seres vivos, né? Para viver, os seres vivos precisam de alimentos, água, ar, luz e calor. Aqui nós estamos vendo o menino. Né? E depois aqui um senhor, né? Igual o vovô. Esse menino é igual a gente, da mesma idade que vocês, né? Aqui tem as plantinhas, olha. As plantinhas, as árvores, as flores, também são seres vivos. E os animais, aqui tem um canguru, olha de perto o canguru. E aqui tem uma ave, né? Parece a gaivota. Todos são seres vivos. Os seres sem vida são aqueles que não têm vida, né? Como a água não tem vida, tá, gente? Ela não nasce, ela não morre, não cresce, não reproduz. O tijolo que a gente constrói a casa também não tem vida, tá, João, Jennifer? Cadeira. A cadeira a gente manda fazer, mas a cadeira não tem vida. A cadeira não come, a cadeira não fala, a cadeira não nasce, a cadeira não morre. O carro que a gente anda também não tem vida, né? Ele é um ser sem vida. A chaleira, o baú, o avião, as roupas e os brinquedos. Agora aqui nessa questão, você vai circular só o que tem vida. A menininha que tá olhando aí pra você na foto, ela tem vida? Sim, né? Então você vai circular a menina. Aqui essa calculadora para fazer continha, tem vida? Não tem vida. A água do mar tem vida? Também não tem vida. Um menino correndo na praia tem vida? Sim, tem vida. Então você vai circular. As pedras têm vida? Não tem vida. Olha a abelha e a flor, as duas têm vida? Sim, tem vida. Então você vai circular. O esquilo é um animalzinho, ele tem vida? Também tem vida, você vai circular o esquilo. E o golfinho também pode circular, tá bom? Recorte de jornais e revistas, coisas ou seres que não têm vida. Você vai pedir para a ajuda do papai e da mamãe e vai colar aqui, ó, recortar todas as coisas que você sabe que não tem vida. Sapato, casa, roupa, brinquedo, né? O carro não tem vida, você vai colar aqui. Agora, pinte os objetos construídos pelo homem. O que foi que o homem construiu? O homem construiu a cadeira? Sim, então você vai pintar. O homem fez a bola? Também pode pintar. O homem fabricou o caderno? Também fabricou, pode pintar. E o balão? Também pode pintar. O gatinho foi o homem que criou ou foi Deus que criou os gatinhos, os animais? Foi Deus, então você não vai pintar. E o peixinho? Também foi Deus que criou o peixinho na natureza. Você não vai pintar, tá? Termine até aqui a página 151 e mande pra tia. Tchau!